Em Tamarandiba, no Vale do Jequitinhonha, a Polícia Militar atendeu uma ocorrência de porte ilegal de arma de fogo e embriaguez ao volante. O repórter Fantônio Pesso está ao vivo aqui, conta detalhes dessa ocorrência para a gente. Por favor, Fantônio, boa tarde, amigo. Boa tarde, Nicomedes. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Nicomedes, a polícia recebeu informação de que o motorista dirigia um veículo de forma estranha. Ele já havia até esbarrado em alguns outros veículos, então poderia ser uma situação dele estar passando mal, que ele passava mal, ou estava sob efeito de alguma substância. Não se sabe se legal ou ilegal. A polícia começou a fazer os rastreamentos, identificou o veículo, conseguiu fazer a abordagem e aí descobriu que o cidadão apresentava aspectos de ingestão de bebida alcoólica. E aí, na revista ao veículo, olha só, encontrou um revólver calibre 38, esse que está em cima da mesa aí, com 5 munições intactas. Então, por essa razão, o cidadão foi levado à delegacia por dirigir sob efeito de substância, possivelmente uma droga lícita, álcool, e andar com a arma, ou seja, porte ilegal de arma de fogo. Então, ele foi levado para a delegacia. E que bom, Nicomedes, que o Curió cantou. As polícias, as pessoas acreditaram no trabalho, têm que acreditar no trabalho da polícia, para retirar esse cidadão. Nicomedes, vamos torcer que a hora que o efeito dessa substância passar, que esse cidadão possa entender que ele não pode fazer isso não, né, Nicomedes? É, não pode, né, Fantônio? Não pode. Embriaguez ao volante, arma de fogo. Nossa, isso é muito enrosco. Obrigado, meu amigo Fantônio.